Muito boa noite, galera! Está chegando até vocês através da internet, do seu notebook, do seu aplicativo no celular, mais um curto e compartilho dessa semana. Hoje a gente está começando praticamente no horário, né? Não teve jogo do Inter, então a nossa emissora Imagem TV não estava cobrindo, o Leão Bai joga esse final de semana, também com a transmissão da Imagem TV. E eis nós que estamos aqui de novo, é boa. Estamos aqui de novo para nós estar fazendo mais uma edição do Curto Compartilho da semana. Teve uma galera que ficou de vir essa semana, acharam muito mais interessante vir na próxima, que é o pessoal do Sonora, de novo, dia 4 o Calil vai estar fazendo uma festa lá. Também tem o pessoal da Candy, que é o povo que está pedindo para conhecer nossos internautas, estão pedindo para saber um pouco mais da Candy, que existe aquela história do preconceito e tudo mais. O povo vir aqui falar um pouco mais da casa, também estão confirmados para a próxima quarta-feira. A nossa parceira de casa, a Arielle Tafarel, hoje também, quero mandar um beijo para ela, acenou, que quer vir aqui conhecer como é que funciona o Curto e Compartilho também. Então isso é tudo promessa para quarta que vem, e hoje a gente está aqui para falar das nossas pautas, falar do entretenimento, agenda de balada, tudo que rola na nossa cidade, né? Ter polêmica sobre a lei do nobre vereador Márcio Machado, aí, que foi que pipocou bastante no Facebook durante a semana. Também vamos estar falando do shopping novo, que a cada semana tem novidades. O Biguá tá lá agora jogando, que os caras estão chegando daqui a pouquinho com mais novidades. E também, para você que está curtindo, curta e compartilha, a gente vai estar sorteando hoje dois cafés coloniais lá no Café Colonial Quitutes da Serra em Painel, que é um café diferenciado mesmo, que está dando o que falar. E pode ir, eu já experimentei, é top mesmo, né, Gabriel? Então vai lá, curte a postagem que está na página. Curte a página ou vem aqui, participa do nosso chat que está aqui à direita do nosso visor, que a gente vai estar concorrendo a dois cafés coloniais lá no Café Colonial Quitutes da Serra em Painel. Gabriel, dá o teu boa noite para a galera aí. Miller, fecha no Gabriel. Fala aí, Gabriel. E aí, galera, boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim. E o programa hoje promete muitas novidades, eu também estou mais disposto a falar. É milagre. Milagre, nunca falei tanto. Pois é, no meio da semana o Gabriel teve, eu já estou cortando o homem, no meio da semana o Gabriel teve lá cobrindo, né, a reinauguração do estúdio do Hans Peter. Hans Peter, é assim que se pronuncia? Isso é uma lenda urbana. Peter é inglês. Então, aí ó. Estão sabendo como é que se pronuncia o nome do Hans Peter. Ele também está para vir no nosso programa. A gente vai estar estreando um novo quadro que é Fotógrafos da Serra. A gente vai estar trazendo um fotógrafo por semana aqui. A gente já fez isso com o DJ, já fez isso com o pessoal da gastronomia. Hoje a gente está aqui para falar com um assunto diferenciado que muita gente fala, muita gente pratica e às vezes nem sabe o que está acontecendo aqui em Lages, que é referente ao mundo do pôquer, né? Eu trouxe um cara, não podia trazer outra pessoa que não fosse ele hoje para estar falando de pôquer, que é praticamente um dos pioneiros da modalidade aqui dentro da cidade, que é ele, nosso amigo de balada e tudo mais, que é o Fufu. Fufu, muito boa noite, quer dar boa noite para a galera aí de casa. Boa noite, pessoal. Quero primeiramente agradecer o convite e para falar um pouco mesmo de pôquer e quebrar esse tabu de pôquer, ainda mais aqui na Serra, que faz 4 anos que começamos aqui, e mudar um pouco a mentalidade da pessoa que acha que é um jogo de azar, um jogo totalmente fora da lei, já age só na ilegalidade, alguma coisa. Mas estamos muito bem estruturados, não só aqui em Lages, como estamos começando, mas a nível estadual e a nível da nacional, muito bem estruturado. Santa Catarina hoje conta com vários e vários clubes, conta com uma federação muito forte, né, na parte do pôquer. Mais de 10 cidades com clubes federados aqui no estado, contendo vários e vários torneios de pôquer. E vamos falar aí à noite, mostrar um pouco o que é o pôquer em Santa Catarina, o que é o pôquer em Lages, o que é o pôquer nacional e o que também os brasileiros fora também estão representando muito bem o Brasil. É isso aí, vamos... Não tá abordando o tema pôquer. Então, galera, você que está nos assistindo, se tiver alguma pergunta referente ao pôquer, a gente só não vai ensinar a jogar hoje aqui, porque não tem como, mas pôquer é muito fácil de jogar. Às vezes o pessoal vê bastante filme, bastante coisa, pensa, meu Deus do céu, nunca vou saber, meu Deus. Eu aprendi a jogar pôquer com palito de fósforo, e assim, ó, com qualquer coisa, é um jogo muito fácil, e é um jogo assim, ó, no começo vicia, você tem que controlar a empolga, porque dependendo, é um jogo que se torna, tem que ter um investimento certo por trás. E estudo, cara, eu tenho que treinar, tenho que estudar, não é, como falou, que é um jogo de azar, não é um jogo de azar, é um jogo que hoje a gente tem atletas de pôquer, tem gente que só vive do pôquer, né? Hoje em cima do pôquer,
como o Fu falou, tinha esse preconceito dizendo que era jogo de azar, que era contra a lei, porque tem muitos outros jogos de carta que realmente eu acho que se enquadram nesse tipo de coisa, né, Fufu? É, todo mundo começa aqui, como você falou, todo mundo começa como home game, né, que a gente tem aqui em Lages, tem muito home game. Aqui nós temos o Marcos Coelho, que tem uma casa com duas, três mesas ali, onde reúne o pessoal, final de semana reúne todo mundo para jogar. Então todo mundo começa assim, ninguém começa sendo profissional ou ninguém começa jogando milhões. Todo mundo começa a jogar brincando com fichinha, moeda, parede de fósforo, feijão, qualquer coisa que possa mostrar alguma quantidade de ficha. Então, o que acontece é que em Lages a gente tem muito isso, muito home game. E em 2010, iniciamos aqui em Lages a primeira casa de poker junto com o Celinho Bueno. Começamos aqui, tentamos juntar todos os home games que existiam em Lages para juntar numa única casa, com o intuito de banalizar o poker, de você ter o conhecimento do que é o poker, de você saber o que é aquilo ali, você ter uma, não ter aquela imagem errônea do que é o jogo. Né? Hoje ele é considerado um esporte. Ele foi, pela Associação Internacional de Esportes de Mente, o IMSA, ele foi considerado um esporte, assim como o gamão, como o xadrez, ele é considerado um jogo de lógica, de conhecimento. Né? Por quê? No Brasil ele é proibido, qualquer jogo de azar é proibido. Então, ou seja, o que caracteriza um jogo de azar? O jogo de azar é quando você não tem a possibilidade de as possibilidades não dependem do jogador, e sim de sorte. Você não, pode ser não manipulado, tem, posso dizer. Você não tem intervenção. Você sim. Apostou, digamos, a roleta. Você apostou no determinado número, cor, vai ser rodado ali, mas você não tem influência nenhuma. Tu só escolhe aquilo ali e não tem. E o que, que é? O poker foi enquadrado num jogo que você... cálculos matemáticos, de você saber ler uma mesa, de você saber ler o adversário, você dissimilar a sua informação ou você passar, ou tentar passar a informação errada pro seu oponente na mesa, né? Então, tudo isso acrescentou pra gente, né? Em 2010, foi a primeira casa aqui em Lages, quando a gente abriu, que teve um... foi muito difícil a gente conseguir alvará aqui. Daí, a Federação Catarinense é muito forte. A gente tentou trazer para cá a assessoria jurídica da Federação Catarinense, que dá todo o apoio a todas as casas da Federação para fazer uma casa que foi muito resoluta, nossa delegada ali na época. Tivemos que andar com dois mandados de segurança e foi cedido pelo Silvio Sato, primeira casa de Santa Catarina cedido pelo Silvio Sato. Teve até uma reportagem, saiu em revista da Flop e outros assim, a nível... nossa, nacional do poker. Foi a primeira casa que teve um mandato de segurança pedido por um juiz para poder abrir as portas. Né? Tá, Fu, deixa eu aproveitar esse teu gancho aí que você está falando de legalidade. Né? Antigamente rolava um boato que o cash game poderia ser considerado um jogo de azar que até seria proibido. Né? O cash game, para quem não sabe, é uma das modalidades, ou sei lá, que pode ser modalidades, ou é uma variação do poker na maneira como é que você entra no jogo. É. Né? Tipo, o poker convencional, o que tem, você pode comprar um valor estipulado, compra um número X de ficha, e o cash game você entra com o teu dinheiro e o dinheiro todo em ficha. Eu não sei como é que foi, como te falei antes aqui nos bastidores, eu tô meio por fora. Mas é considerado, o cash game hoje ele é considerado meio que ilegal? O que acontece no poker é o seguinte, ele tem várias ramificações. Uhum. Tem vários tipos de poker. Tem o Omaha, tem Five Cards Draw, que são 5 cartas, tal, tal. O Texas Hold'em hoje é o único legalizado, que é o único que você caracteriza o fato de você ter... O controle, exatamente. Você não joga só com a sorte, né? Tu joga, claro, como qualquer tipo de jogo, tu vai ter o fator sorte, mas você tem maior porcentagem de você dominando o jogo, você consegue ser melhor que os outros adversários. Então, o que acontece? Hoje existe, todo torneio que a gente faz, que a gente fez aqui no MAP, com 300 jogadores, que tem o 100 mil garantido, que a gente pode fazer, tem o Catarinense, que teve ano passado, vai ter agora também em julho. O poker, o cash em si, ele tem um imposto muito forte em cima dele. Você não, quando você vai fazer o cash ali. Então o que acontece? O cash ele não é proibido, não é legalizado. Então você consegue, é que nem a lei aqui. Não tem nada que proíba ele e não tem nada que legalize. Porque ele está ali, você está pagando um valor do mesmo jeito. Paga um valor, você entrou na mesa. Sim. Então está ali na mesa, tal, tal. Você quer sair, tu consegue sair, beleza. Como qualquer outro torneio, tu paga uma inscrição,
você recebe um número de fichas e os primeiros colocados vão ganhar uma premiação em dinheiro. O cash você também compra as fichas, quando tu vai jogar, tu vai ter, só que tu pode sair em qualquer momento, né? Sim. Mas ele tem um certo diferencial no torneio, o torneio que é o legalizado. Né? Sim. Tá, o Fufu, uma coisa que eu ia te perguntar aqui, você que é um cara que, tipo, que nem eu falei no começo da entrevista, foi um dos pioneiros no poker aqui, já foi proprietário de casa, não sei se hoje você ainda... Hoje a gente está numa parceria. Hoje a gente está em parcerias, né? Como é que está funcionando a questão dos jogadores aqui da nossa cidade? Tem o pessoal que já está se destacando para fora, tem o pessoal que... Tem gente que joga pôquer todo dia, né? A gente conhece aqui dentro de Lages, tem nego que é virado mesmo. Tem alguém que tipo assim, já está conseguindo alguma premiação legal assim, a nível de estado mesmo, ou a nível considerável, né? Muito, tipo... muito. Na verdade, temos um especial que é o Moisés Moraes, que é o parceiro da casa ali, que conseguiu o maior número de troféus e também vitórias. O Moisés é lagiano natural de Lages? Se eu não me engano, mas eu tenho quase certeza que sim. Moisés, ele, quando eu criei a casa, em 2010, 2012, eu saí e a gente fez uma parceria, como ele tinha uma casa, eu tinha outra, a gente fez uma parceria que nós dois montássemos uma casa só em pró do jogo e que todo mundo que jogasse com home game e tal, fosse jogar na casa, com o intuito de juntar isso aí e fortalecer o jogo. Porque no estado inteiro a gente tem casa, em Curitibanos, Caçador... que você tem muito jogador, tem muito jogador. E aqui a gente tava meio dividindo, a gente não tava conseguindo fazer força. Com isso a gente não conseguia trazer o catarinense para cá. Ou seja, quando a gente trouxe o catarinense para cá, Moisés se propôs a fazer, sempre fazendo no MAP. E ano passado ele se consagrou campeão 2013 geral do catarinense. São 10 etapas do catarinense, acontece uma em cada cidade. Sim. Casa Federada, Criciúma, Balneário, Blumenau, Jaraguá, Timbó. Eu tenho as cidades aqui, agora não vou lembrar todas, aqui eu já lhe falo todas. Tá, mas ela é tipo que nem a Fórmula 1, assim, tem as sedes até determinadas no começo do ano já. No começo do ano já lanço todas as cidades. E dentro dessas cidades também tem as modalidades. Você vai pegar Texas Hold'em, que é o main event, né, que vai jogar, onde joga ali 300, 400 jogadores, e depois tem o Omar, que são torneios menores, mas sempre ali. Você joga, tu ganha uma pontuação durante essas 10 etapas. Então, ó, só lembrando que é Floripa, Balneário, Blumenau, Laguna, Chapecó, Jaraguá, Itajaí, Lages e Timbó. Lages vai ter agora a última. É bem dividido. Lages é a última. Lages é a última. Tá, e tipo assim, se uma pessoa quer participar da etapa do catarinense, é aberto para qualquer pessoa, tem que ter um registro, tem que ter a federação de trabalho com registro de atletas, como é que é? Hoje, para você jogar um catarinense, da federação catarinense, você tem que ser um atleta federado. Para isso, você tem que ir no site se cadastrar, ou até mesmo, você vai num evento, tu paga uma taxa, uma anuidade... O que é o custo? Tu pode estar explicando, dizendo pra gente, pra vocês se federar. Não, é R$50. O que que acontece? Como você tem uma equipe de apoio naquilo ali, e organiza e leva as mesas, quando você traz um torneio catarinense para Lages, vamos sediar o catarinense em Lages. A gente disponibiliza o local, vem toda a equipe, monta todas as mesas, eles fazem trazem todos os dealers, fazem tudo isso aí. Então é mais uma coisa é uma taxa para você só ter a carteirinha e você receber informação, receber tudo. Pode jogar em qualquer torneio daí, mas tem que ser um atleta federado. Tá, hoje em dia, né, o pôquer se tornou, como é que posso... Já está sendo considerado um esporte de elite, não como tênis, assim, que é difícil acesso, por exemplo, um esporte que é considerado de elite, mas porque realmente gira cifras muito altas em cima, né? Seja numa parte catarinense, seja home game aqui no bastidor, eu e o Fufu tava falando de mesa aí que os caras pagam R$200 mil para estar entrando e tudo mais... Hoje em dia, ele pode ser considerado um esporte, assim, como é que é, de alto nível financeiro falando, financeiramente falando. Tu consegue em qualquer setor, como em qualquer casa. Tu vai na nossa casa aqui em Lages, ou em Balneário, ou em São Paulo, que é em casas enormes, ou Florianópolis também. Então, assim, cada dia tu tem uma divisão de valores. Tu consegue jogar desde free rolls, você consegue jogar a R$50, a R$100 a inscrição para você entrar. Claro que o que nem acontece... BSOP Million, que teve aqui no Brasil pela terceira edição, teve agora no Amembi, em São Paulo. O valor era $4.400 para você entrar no torneio. Era 1 milhão garantido para cada jogador.
para o primeiro jogador, primeiro colocado. E daí, o que acontece? Como para cada setor, para cada faixa etária de preço, tu consegue ter acessibilidade, sim, desde free roll a R$5, como você também consegue jogar preços absurdos. Já entrar lá no último... É, que é vários dias, né? Tem atletas mesmo que vivem disso, que a única profissão deles são professor, é jogador profissional. Tem gente que é patrocinada também aqui no Brasil. Temos o Ronaldo, que é patrocinado, sim, pelo PokerStars. Tem alguém aqui de lá que é patrocinado por alguém de fora? Não, sabe? O que acontece... Tem outras empresas que acontece o seguinte. Tem, eu não lembro o nome da empresa, mas é a CityGo. Eles pegam o que eles chamam de cavalo, né? Uhum. Você é patrocinado, nós temos o Alfeu, que é muito forte aqui em Lages. Alfeu, para quem não sabe, ele é multicampeão do xadrez. Então isso aí só vem embasar ainda mais aquilo que o Fufu falou, que o pôquer hoje em dia é uma coisa que exige muito da mente. Então o cara é multicampeão de xadrez, hoje em dia ele é referência no pôquer aqui na nossa cidade. Ele é o único patrocinado para jogar online, né? Ele é patrocinado por quem? Sabe? Eu não lembro o nome da empresa, é uma empresa que patrocina ele. Ele, como qualquer profissão, ele vai jogar. Por mês ele vai ter que jogar determinados torneios, vai ter que ter uma regularidade, todo sábado, todo domingo vai ter que jogar e tal. E ele está tendo um resultado muito bom, né? Ótimo, eu estava dando uma olhada ali, conseguiu ganhar um torneio há um mês, dois meses atrás, de $30,000. Tá tendo um resultado muito bom e ele gosta muito disso, né? Ele vive disso, ele é uma coisa, sim, que ele... Tanto é que eu acho que a última vez que teve esse torneio lá no MAP, até por coincidência, a mesa que eu acompanhei foi a mesa do Alfeu, né? E a gente comentando assim, ele até abandonou um pouco o xadrez, né? Deixou meio de lado, tanto é que a gente nem vê mais muito falar do Alfeu em relação ao xadrez, porque o homem se afundou de uma maneira no poker e eu acho que financeiramente ele está recebendo um retorno muito grande. Porque hoje em dia, quem quer comprar dólar online para estar jogando tanto no PokerStars quanto no Futilt, que eu acho que são os dois mais famosos, não sei se o Futilt ainda está no ar. O Futilt foi comprado pelo PokerStars. Ficou fora do ar uns dois anos e voltou. Né? Voltou. O Alfeu, hoje, quando eu quero jogar online, eu me recorro ao Alfeu. Eu nem estava sabendo desse tipo de informação que o Alfeu já está. E assim, o que acontece? Para você chegar nesse nível de você conseguir ter um resultado financeiro bom nisso aí, tu tem que se dedicar ao ponto de você acordar cedo, você jogar não online, tá, você é, e aquilo ali. E você tem que ter uma rotina daquilo ali. Eu vou jogar isso, tá o dia, na segunda é isso. Tu tem uma série de compromissos, tem que se dedicar a isso, com qualquer trabalho. Uma coisa interessante que eu acho legal do Alfeu, ele me mostrou uma foto, galera, dele jogando online, que tinha 6 monitores na frente dele, jogava 6 mesas ao mesmo tempo, cara. Então, tipo assim, para você chegar, acho que num nível desse, né, pô? É. Hoje nós temos faculdades de pôquer, na realidade. Uhum. Hoje o André Acari, que é um dos mais conceituados jogadores aqui no Brasil, ele tem um curso que você paga para justamente você ter um coach, né, que a gente chama. Que é simplesmente para você ter um conhecimento, uma faculdade. Tu vai lá e tu aprende a jogar online. É focado no online. E nisso, tem jogadores hoje que jogam 32 mesas, jogam 40 mesas simultâneas no mesmo tempo. Que eles, é só disso. Então, o que eles acontece assim? Então, como online você não tem muito de você ter o feeling, de você ver a reação do jogador, de como ele está se comportando, então você tem que, no live, tu tem muito disso. Você vê o jogador, sim, o comportamento dele. Exatamente. Diluir também a tua informação aquilo ali. No online, tu não tem como ter isso, a informação, né? Muito por posição. É mais por posição. Você, óbvio, né? Tem aquelas regras básicas da cartilha do pôquer. Mas você tem muito de jogar por probabilidade e posição. E muita matemática, muito cálculo ali. Tu vai vendo. Tu consegue ver se aquele jogador tá apostando muito, tá nessa posição ou nessa situação. Então você é muito disso, então é muito raciocínio lógico, assim, não tem, por isso que ele joga tantas mesas. Tu não tem que tanto diluir a informação do oponente. É só a informação da mesa e da referente às fichas, né, e valores e cartas. Beleza, galera, vou dar uma pausa aqui com o Fufu um pouquinho, só para me dar uma passada rápida aqui que estão me pedindo aqui no grupo do WhatsApp os resultados do Brasileirão. Então, vamos lá. Cruzeiro e Curitiba, 2-1 pro Cruzeiro. Bahia e São Paulo, 0-0. Chapecoense ganhou de 2-0 pro Atlético Paranaense. São Paulo e Flamengo, 1-0 pro Bambi, pro São Paulo, com todo respeito. Fluminense, 0. Grêmio, 0. Figueirense, 0. Corinthians, 0. Ok? Então, essa é a passada. Amanhã tem mais jogo do meu glorioso Palmeiras, que tá nessa situação terrível. Gabriel, como é que tá aí nas redes sociais? A galera que tá aí pode estar curtindo. Fala aí pra galera como é que faz pra ganhar os 2 cafés coloniais. Biguá, a hora que você quiser chegar, pode vir sentar, meu querido. Tá?
Fala aí, Gabriel, como é que tá? A galera quer ganhar o café, como é que faz? Então, vai na nossa página, o nome da nossa página está Curto, Compartilha, Imagem e TV. Clica em curtir, é claro. E clica na foto, compartilha, comenta e já está concorrendo a dois cafés. Participa pelo chat também, eu quero mandar aqui um abraço para a galera que está assistindo a gente. O Everton, que tá, o Everton lá da Academia Estúdio Físico está vendo a gente. A Rúbia, deixa eu ver quem mais aqui que está de olho na gente. Roberta Costa, Irineia Bodessar, Luciana Vandressen, Janaína Angelita Matos, Alves Ramos, Janaína Matos. Pessoal aí que tá ligado, fique aí. Se tiver alguma pergunta pertinente ao poker, aparece, tá chegando aqui o Biguá, que tá jogando uma bolinha. Não, tava ocupado. Tava ocupado referente ao quê, Biguá? Meu site, portal do Biguá. Tava atualizando o portal do Biguá. Tava jogando poker. Poker é demorado, né, cara? Até terminar. Isso. O Biguá é lenda no poker. Conhece o Fufu, Biguá? Conheço. O cara é forte. O Fufu é lenda no cara poker. É forte. Tudo que é tipo de coisa. Então, galera, só pra nós finalizar, voltar aqui com o Fufu. Quer ganhar os dois Café Colonial? Vai, curte as duas postagens no Facebook, vai e manda seu recado na página. Você vai estar concorrendo a dois cafés coloniais lá no Quirtute da Serra. Você conhece muito bem, Quirtute, né? Quirtute da Serra, o melhor. Melhor, muito bom, né? Muito bom, delícia. Tem alguma novidade pra nós aí, Biguá? Novidade, tem uma novidade ruim, cara. Ruim. Em relação. Tá, vamos esperar um pouquinho pra essa novidade. Vou dar mais uma conversada aqui com o Fufu. Beleza? Pra nós, tá? Fufu, como é que tá? Pra nós dar meio que mais um direcionamento. Como é que tá? Vai funcionar? Você falou que tá vindo os torneios pra Lages aqui. Como é que tá a agenda de torneios aqui em Lages? Aqui em Lages vamos ter o seguinte. Ainda dá pra confirmar um torneio de 100k garantido, que é o BC Poker Fest. Eu não tenho informação agora, mas eu vou dizer a agenda real agora, se a gente dá uma olhada aqui. Home game tem todo dia, né? Praticamente todo dia, você só que ele... Nós temos falar nisso, o Fabiano também, Fabiano Tortelli. Fabiano Tortelli teve foi agora, um torneio que teve em Curitibanos, que é o Alto Vale, agora não lembro o nome, mas também ficou em segundo, e o Coruja também aqui de lá ficou em terceiro, um torneio de... Coruja ficou aqui, né? É. Coruja joga na ficou... mesma que ele aqui. E aqui também tivemos o 100k, o Carlos Bactéria de Lages ganhou, foi campeão. Celinho no passado ganhou um também, não é? Foi, no Poker na TV, primeira Poker edição na Poker na TV, fomos pra lá em Balneário. Era a primeira mesa ao vivo em Santa Catarina que a gente teve o prazer de ir lá. Fomos convidados pelo... esqueci o nome, pelo BC Clube. E fomos lá, um torneio fenomenal. Celinho teve o prazer de cravar esse torneio, o primeiro que teve, era ao vivo, show de bola. Eu lembro, eu acompanhei a mesa final via internet, é o mesmo esquema que o nosso programa aqui. E era muito legal, uma iniciativa muito boa que infelizmente não teve continuidade por falta de parceria e até comunicação um pouco, mas um torneio show de bola. Então o que vai ter? O BC Poker Fest começou agora na segunda-feira, em Balneário. Começou hoje, vai até segunda-feira. O BSOP em Floripa vai ter, que é o BSOP, o Brazilian Series of Poker, que é muito forte aqui no Brasil, está sendo agora feito pela PokerStars também. Acontece em Floripa do dia 9 ao dia 13 de outubro. 150 mil garantido em Passo Fundo, dia 16 a 19 de outubro. E também vai ter um Concórdia feito por Lages, pela Alt aqui de Lages. Nós estamos levando em Concórdia um 30 mil garantido. O mesmo foi feito esse ano também ali na nossa casa. Ali. Tá, você diz esse 30 mil garantido em premiação. É na mesa final? Como é que tá funcionando? O cara ganha sozinho? Estão dividindo em dois? A garantia de premiação, quando é o seguinte. Vamos dizer 100 mil garantido aqui, né? Se 100 mil garantido, digamos que deu 100 jogadores. A premiação, digamos que seja a 100 reais ou 200 reais. O número de jogadores não importa. Se deu a garantia, deu 100 mil, vai ser a premiação no total de todos os jogadores. Vai premiar 15 a 20% dos jogadores, dependendo do número de jogadores. Né? Se der pouco jogador, vai a 10%, a 15%, dependendo. Uhum. Quanto mais jogadores tiverem, maior for a premiação, maior vai ser diluído isso. Então, digamos que dê um torneio de 300 jogadores, tu vai ali premiar 27 a 30 jogadores. Né? Então... Daí vai diluir esses 100 mil. Esses 30. O primeiro colocado ganha em torno de 10% dessa premiação total. Eles estão 100 mil garantidos, vai ganhar em torno de 30 mil, de 28. E o que acontece? Desses 27, vai aumentando. 27, digamos até o 25, ganha lá um valor X. Digamos chegando na mesa final. Na mesa final, o primeiro ganha 30 mil, o segundo ganha. É igual a mesa da internet, assim. É, exatamente. Igualzinho. Daí o que acontece? Quando chega em 5, 6 jogadores,
você pode ter querer fazer negociação de você querer dividir. Uhum. Digamos, o primeiro ganhava 30, o segundo 20, então temos 50, eles podem negociar de dividir essa premiação, né? Mas o garantia é o 15% do número de jogadores. Beleza. Biguas, vamos dar mais uma pausa. Fala aí, doutor. O Biguá tem uma pauta aqui que diz que não é muito legal. Não é muito legal e não é agradável também, né? Fala aí sobre o que é. Diz que tu soube hoje, no começo da tarde, um estupro. Estupro? Eu vi isso numa menina, né? Foi pego no colégio, uma menina, né? De 8 anos, na verdade. Foi pega por um cara de 34 anos. Um maníaco, né? Um monstro, né? Na verdade, pra família. E foi ali no bairro Tributo. Só esqueci, Antônio Ribeiro Lima, ali próximo do Pinto Sombra, ali do colégio. Sim. Tipo, esse cara, ele já tem várias passagens já pela polícia, assim, sabe? Até mudando um pouco de assunto de poker já e... Pra gente entrar um pouco nisso. Só pra mudar um pouquinho o pensamento do pessoal que tem em casa. Ele tinha várias passagens em 2009. Até foi pesquisado na ficha dele ali pra ver que ele tava, como é que era o passado dele e tal, na delegacia, enfim. Com várias passagens de estupro com crianças, com, né, até mesmo com meninos, até, um cara assim, bem maníaco mesmo. E o cara muito frio, assim, sabe, muito, sei lá, tipo, a imprensa perguntava, ele respondia, ah, sim, foi eu, bababá, sabe, tipo, daí... O cara era frio, sim, o cara era muito frio, assim, sabe, tipo, ele não tinha nenhum tipo de problema, assim. Às vezes falta um pouco da distinção do que é certo e errado, do que é a realidade. Exatamente, e não tinha nenhum tipo de problema, não era nem um pouco fora da casinha, assim, sabe, um cara normal, foi feito exames e tal, de 2009 até 2014, foi feito exames, enfim, advogado foi pra cima dele, a família, seu nome de advogado, ele teve muito, o passado foi muito cruel, e ele voltou à ação, na verdade, ele sempre... pegava crianças das saídas das escolas, assim, sabe? Tá, mas como é que um bicho desse aí tava solto? Aí, assim, ele foi preso, na verdade. Foi já preso. Já tinha cumprido a lei? Claro, já tinha cumprido a prisão, a lei, enfim, a pena. E a pena, né, no caso, e foi solto. E hoje ele entrou na ativa de novo, no caso. E hoje não, a polícia, assim, sabe, tipo, soltou fogos, assim, quando pegou ele. Assim, sabe? Tá, e como é que foi o fato em si? Foi assim. Pegou a criança, que horário? Foi assim, viu? Foi. No horário do meio-dia ali, no final da escola, saída da escola, ele chamou uma criança de 8 anos, uma menina, e ofereceu um tablet pra ela. A pé ou de carro? É, tava a pé. Mal, o cara não, nem roupa não tinha quase, sabe? O cara assim, bem jogadão. E ofereceu um tablet pra ela e uma bala, parece. Ofereceu uma bala, um tablet. Ela foi, né? Uma criança, né, cara? Ainda mais um tablet, né? Hoje em dia, crianças... Na minha época, na época de vocês, um tablet não, né? Nem tinha. Nem tinha. Foi, né? Nem sabia o que era. Mas... Só que ele já era um... Hoje era ostentação, né? Exatamente. Hoje tinha crianças assim de 7, 8, 6 mesmo. Um tablet pra ela é um, né, uma vitória. Então ele ofereceu o tablet, ele deu o tablet pra ela e levou ela pra uma rua deserta. Começou a tirar a roupa dela, a beijar nas partes íntimas dela, assim, sabe? Ele fez assim, aí os moradores viram, ela começou a gritar, pediu socorro e tal, gritou, uma menina de 8 anos, né, cara? E saiu correndo, daí ele também saiu correndo para um lado, para outro, só que os moradores seguraram ele, sabe? Foi muito cruel, sabe? Tentaram bater não nele. Tentaram lixar o cara? Não, bateram nele, você sabe, bateram um pouco nele, só que daí a polícia chegou muito rápido e já prendeu ele. Aí... Na mesma rua ali que ele tava, ali na trilha, próximo da 31 de março ali. Que é a avenida principal do Guarujá. É, que é a avenida principal do Guarujá, uma mãe dele, ela meio que achou estranho no caso, e reconheceu ele porque a filha dela foi vítima também desse fato, né? Dessa tragédia, no caso, que eu vi. Esse louco. E o que, que ela fez? Ela pegou a filha dela e levou até a delegacia para reconhecer o cara. A filha dela de 11 anos, já outro caso. Pra você ter uma ideia, cara, eu tava na delegacia, eu me senti... Meu Deus, eu fiquei bem, bem tranquilo na minha, sabe? A menina chegou ali pra reconhecer o cara, a polícia mostrou, segurou ele, assim. Quando a menina olhou pra ele, assim, ela chorou, cara. Tipo, ela saiu correndo, assim, ela... Acho que ela lembrou daquele momento, assim, sabe? Que ele atacou ela há 2 meses atrás... Fica marcado. É que o trauma é isso aí, cara. A mãe dela começou a chorar e ficou louca. Meu Deus, é ele. E eles não sabiam quem era o cara que tinha atacado a filha dela 2 meses atrás, porque ele atacou e fugiu. Uhum. Aí
Então já podia estar sendo considerado praticamente, ia ser uma coisa estupro em série, então. Exatamente. Só que hoje, nessa menina de 8 anos, ele não chegou a penetrar no caso. Mal, né? Fato. Porque, tipo, a menina começou a gritar e os moradores também, né, alertou todo mundo, enfim, e seguraram ainda ele. Ainda bem, graças a Deus. E há 2 meses atrás, essa menina de 11 anos, ele chegou a fazer um monte de coisa com ela. E a menina foi lá reconhecer o cara e viu que era realmente o cara, olhou nos olhos do cara e ficou apavorado, cara. Tipo, a polícia ali, a imprensa ali, ficaram apavorados. Tipo, não, é ele, porque ele vai preso. Então mesmo. Tá. Sabe? Só que a gente coloca como suposto, né, cara? Pra não, a gente não se incomodar, porque daí, o louco desse tem até advogado também. Sim, já pensou, depois pega o teu blog lá. Mas, quem quiser conferir mais, tá no teu blog. Exatamente, então, tá no site. E mesmo a menina, eu vendo a menina reconhecendo ele, claro, é um cara, realmente, mas a gente trabalha perante a lei, tipo, ele vai ter que ser julgado primeiro, né, pra ver se a justiça... A justiça pode julgar e falar que não é ele. Né? Sem provas, e o cara se incomodar um pouco também. Mas é isso. Então, beleza. Então, o Biguá, realmente uma pauta bastante triste que o Biguá trouxe aqui pra gente. E fazia tempo, cara, que isso aí não acontecia aqui na cidade. Acontecia aqui na cidade, mas é... O último que aconteceu foi no Petrópolis ali. Sim, que tinha o do Gralha ali, que era uma briga de casal do Gralha, né? Era uma briga de casal com droga, enfim, que afetou todo mundo. Então, galera de casa, quiser saber um pouquinho mais desse triste acontecido hoje na nossa cidade, acessa o blog do Biguá. Que ele vai. Lá você tem informação completa, acho que você não divulgou o nome do cara, nada, mas não tá sabendo. E é um alerta, idade, um alerta para os pais aí, que às vezes que deixam os filhos para, né, para sair de casa e não vão buscar na saída da escola. Eu sou professor, sei muito bem o perigo que é isso. No meu tempo tinha aquela novela que tinha um cara que ia com um carro preto na saída. Lembra? Ah, tinha uma novela da Globo, que o cara ia com um carro com um Opala preto e roubava o tempo do carro preto. Não, cara, e não apareceu um Opala preto na frente da Angelone uma vez, no centro de educação. Essa época, cara, Clara Neguinho virando de perna, furaram o pneu do miserável Opala do velho. Então, teve assim, uma fase assim, cara. Teve uma fase. Faz tempo. Cara, chegou a virar uma lenda urbana aqui dentro. Você é mais velho do que eu, tu deve saber, mas eu era pequeno, cara. Não, o Rodrigo tem 30 anos, cara. Tá bom. Eu tenho 21. Então, eu era pequeno, eu me lembrava, cara, do carro preto. Eu ficava louco, sabe? Meu Deus, o cara do carro preto vai me sequestrar. Vai vir atrás. Né? Vai vir atrás. Eu vi um carro preto com vidro fumê e eu ficava louco. Sabe por que, cara? Hoje em dia até o Rodrigo tem carro preto. Pois é complicado. Biguá, depois eu tenho uma pauta bastante polêmica que pipocou aí no Facebook esse final de semana. Essa, começo de semana... Que é a questão da lei do Márcio Machado. Ah. Eu não ia falar o nome, porque acabei já falando de sopetão. Não, mas corta é uma lei dele. A lei que o nosso nobre vereador Márcio Machado é que ele é candidato a deputado. Talvez. Candidato a deputado. Talvez pode se sujar, né? Mas, sim. Mas assim, ó, foi uma coisa que. Só pra concluir, fala. Porque assim, a maioria dos votos dele foi jovens, né? Que votaram nele. E hoje os jovens que bebem, né, cara? Então, não sei se foi certo esse teu tiro aí, né, cara? Que há 11 dias da eleição, uma coisa dessa que pode vir, né, pra ser um divisor de águas aí na campanha do Márcio Machado. E, tipo assim, ó, o que eu achei interessante é que muita gente na internet foi muito contra essa lei. Teve gente que era a favor, principalmente moradores das mediações da Presidente Vargas, das mediações da minha casa, que eu moro aqui próximo àqueles barinhos da amizade. Muita gente ficou a favor do Márcio Machado, mas é que tem que existir um bom senso, acho que tem que ser colocado os pingos nos i, porque tem gente dizendo que não vai poder lavar o carro na frente de casa tomando uma latinha de cerveja, porque pode vir a estar se comprometendo com a lei, também, de certa forma. Né? Também, né? Então, daqui a pouquinho a gente vai estar discutindo um pouquinho mais sobre isso. Essa lei, ela foi aprovada em Curitibanas e Correia Pinto. E está funcionando lá? E está funcionando lá, sabe? Tipo, é uma ideia que vinha... De fora, até mesmo em Joinville, que é uma cidade grande. Sim, tem cidade que... Tem cidades grandes que tem essa lei, sabe? E vem aqui pra Lages e eu acho, sei lá, cara, tipo, vai, né, vai banir um pouco, assim, vai nos jogos... O Presidente Vargas acabou. Nos domingos, né, que é sempre lotado ali, é Presidente Vargas, enfim, vai ter aquele arrastão, como diz outro, né, cara, e é uma multa forte, né? Beleza, daqui a pouco a gente vai estar falando um pouquinho mais sobre essa pauta aí. Eu até falei com o Márcio Machado antes de nós entrar no ar. Devido a ele estar comprometido com a campanha do deputado estadual, ele não pode estar participando. Ele também convidei ele para participar via internet, ele também disse que não pode, porque ele tem que ver questões da justiça eleitoral e a gente vai estar respeitando isso. A gente vai dando a nossa opinião e a opinião até do pessoal que está vendo o nosso programa. Pois é. Tipo, o Rafael Araldi, que é um lagiano que mora em Floripa, né, que é narrador da Regional FM, tá fazendo agora Figueirense e Corinthians nesse exato momento.
Foi um cara que postou no Facebook e ali no post dele teve muita polêmica. O Wendel, do momento, também postou, teve muita polêmica também. Daqui a pouquinho a gente vai estar falando um pouquinho mais sobre isso. E o caso Brazão também, não sei se está na pauta. Sim, daqui a pouco a gente está na pauta. Eu só quero terminar com o Fufu, para nós estar explorando um pouquinho mais do poker. Fufu, você está com uma revista aí, o que você trouxe aí de material para nós? Você tá falando? Não, só para mostrar como o Brasil está grande em organização, não só lá em Santa Catarina, que eu acabo falando, mas falando no âmbito nacional. Temos o BSOP Million, né? O BSOP Million, vocês conseguem ver aqui. Ele é um torneio que a PokerStars trouxe para o Brasil, que é 1 milhão garantido para o primeiro colocado. Sozinho, cara. Sozinho. Primeiro, 1 milhão garantido para o primeiro. Se o cara quiser dividir fora a parte, não tem. Ele vai ganhar 1 milhão. O dele é garantido 1 milhão. Então esse torneio acontece geralmente em São Paulo. E o BSOP, esse exclusivamente que aconteceu em São Paulo, que juntou. Que tinha o 1 Million, que é muito famoso o torneio. E o BSOP, que é um torneio, assim como o Catarinense, ele é feito em cada capital no Brasil, o BSOP. Pega Goiás, Salvador, pega em todas as... Rio de Janeiro, São Paulo, pega em tudo ali. E daí, exclusivo em São Paulo, juntaram os dois torneios, que foi o BSOP e o 1 Million, fizeram o BSOP Million, garantido 1 milhão para o primeiro jogador. Então, assim, o Brasil está muito bem estruturado, virou um esporte mesmo, sério. Empresas muito sérias. A Master Mint, que foi feita pelo André Acari, é sócio do Bozano, que é de Blumenau, proprietário da casa de Blumenau. Montaram o Master Mint. Então eles estão muito bem organizados. Tem muita qualidade o esporte aqui. Está crescendo muito, muito mesmo. E acho que só tem a crescer, porque é um esporte saudável, é um esporte legal. O cara, pessoal... É bacana o pessoal que tá ali, tu conhece o pessoal que tá ali junto com a gente, o pessoal bacana. Não é a ideia de querer quebrar ninguém. Nunca sei, todo mundo fala pra um cara perder uma fazenda. Eu nunca vi alguém que ganhou uma fazenda. Meu avô vai perder uma fazenda no jogo. Nunca vi ninguém ganhar uma fazenda no jogo, né? Ninguém aposta carro, ninguém aposta fazenda, ninguém aposta. Isso aí é. Tu quem jogar, aposta, às vezes tem na pasta, né? É que nem aquilo que a gente fala, só perde quem tem. Não tem como você perder dinheiro. Se você não é um cara muito bem sucedido e sabe que está jogando por ali por um prazer, né? É um hobby que está jogando ali, claro que não foram aqueles atletas, né? Patrocinados. Mas está ali pela diversão. É um esporte que eu acredito só tem a crescer aqui em Lages e Santa Catarina. Espero que venha a crescer muito mais, né? Em todo o âmbito nacional. Pois é, e tipo, virou profissão para muita gente. Tipo assim, para nós dar uma finalizada assim. Eu sou um cara suspeito pra falar de poker, porque eu jogo toda semana, no sábado, até quando a gente quis trazer essa pauta, eu fui um dos caras que mais abraçou, fui até você. O que a galera que vai começar a jogar, o que eles não entendem muito, é a parte em inglês do poker, que acho que às vezes assusta. O cara, pô, fiz um flush, fiz um Royal Straight Flush, poker, né? Tudo mais. Você pode indicar, assim, sei lá, algum site que o cara possa entrar e tá jogando? Tem o próprio PokerStarNet, cara, que, eu quero aprender a jogar poker, por exemplo. Algum site, sem ser o PokerStars, tem mais algum outro site que ela pode estar entrando, além de estar estudando e jogando? Não só site, como tem livro. Tem livro, o livro verde do poker é ótimo para quem está começando. Porque assim, o poker em si é um jogo muito fácil. As regras dele são muito fáceis. Você vai ter ali, são duas cartas, é isso. Então, tu olhou e em meia hora tu consegue saber o que é o poker. Obviamente não vai conseguir decorar toda a linguagem, né, própria do jogo ali. Tu vai adquirindo. Mas é um jogo muito fácil, não tem segredo. O problema do poker é o que envolve ao redor, aliás, não só as regras básicas de maior carta, de menor valor, mas sim do envolvimento em todo. Mas tem um site, tem vários sites que falam ali, Poker Strategy, fala todo o segmento, toda a linguagem do poker. Fala, pega mãos e fala, você recebeu isso, fez aquilo, tal, tal, qual é a melhor jogada. E com isso tu vai tendo um conhecimento mais profundo, tu vai vendo em livros, vendo em sites, consegue muito fácil isso. Tá. E agora para nós finalizar mesmo, Fufu, eu quero que você continue aqui participando das nossas pautas, né? A gente meio que dá falar um pouco, se tu lembrar de alguma coisa, pode vir no meio e falar. Questão, tipo, cara quer poder participar assim, um pouco mais dos home games, essa galera aqui. Que nem eu vejo, participo de um grupo do WhatsApp ali. A galera, eu não tenho ido ultimamente por causa que eu trabalho à noite e tal. E o poker, você começa às 10, tu vai até às 5 da manhã, se facilitar. Tem alguém, tipo, tem alguma página na internet, vocês, se o cara quiser participar ali do Tem.
Tem no Facebook, tem a AUT, Associação Lagiana Texas Holding, que é a casa que hoje a gente tem aqui em Lages, né? Que hoje está sendo sediada ali na frente do Colégio Aprender Brincando. Se não me engano, São Cristóvão ali, né? Sério, que é ali? É. Aonde ali? Em cima do pet shop ali. Ah, eu cima trabalho tem, no Aprender Brincando, eu vi esses tempos. São três, é uma casa de três andares, o segundo... São Cristóvão. O segundo pavimento e o terceiro, pelo lado ali, né? É só, a gente tem as mesas ali, tem uma lareirinha, show de bola, um ambiente fenomenal. Que horário que tá funcionando? Tá tendo toda segunda, todos os dias tem ali, mas o principal que a gente tá focando mais é nas terças e na quinta. Que tem os torneios, que são menor valor, tal, o pessoal aprender. Mas tu indo na página do Facebook, na Out, você consegue ver todos os detalhes ali que a gente tem, sempre tá postando foto e tal. E a respeito de home game, o que acontece? Home game é na casa de alguém, geralmente, né? Então, isso, o princípio é isso aí, você juntar amigo, pegar uma mesa ali, um pano e começar a jogar. E depois você vai nas casas e vai... Porque todo mundo tem certo de ver, vou gastar 30 pila, 40 pila ali num jogo que eu nem sei. Mas pra você aprender é só encostando o umbigo na mesa e jogando, porque não tem outra maneira. Às vezes a gente faz a mesinha R$10, tem neguinho lá que sai duas, três, e fala, não, é investimento. O salário sai sem nada. Depende da mesa que for. Então tá, só chegar no Facebook ali na Alt, fala ali com a gente explica bem certinho onde é, os horários, quando pode ir. A gente também disponibiliza, porque ali, o que é? Ali é uma associação. Você pode ir ali, se você quiser fazer um home game ali, na sexta, no sábado, eu quero lá jogar, levar um pessoal ali, 10, 12 pessoas, número de pessoas que for. Tu pode ir ali, a gente cede o local para vocês. Vocês cedem gratuitamente? Só a taxa de R$50, que é a taxa de limpeza. Tá. Mas tem churrasqueira, tem a geladeira para você levar a tua bebida, tem tudo. É uma associação mesmo, é um clube. Você vai lá, se quiser jogar, vai ter os torneios semanais. Mas também, se tu quiser ir com os teus amigos lá, tu consegue ir com maior tranquilidade. Tem uma carteirinha de associação? A gente pensou isso no início, até, não sei se conheceu a nossa casa ali no tanque. Eu conheci. A nossa casa foi a primeira casa que a gente teve a ideia de montar um clube. Uhum. De não ser uma coisa assim, de visar muito o fato do lucro, mas sim de você movimentar a casa e trazer bastante gente. Então a gente tinha ali, tinha vários patamares, tinha duas mesas aqui, três ali, cada andar tinha uma mesa, uma sala também, justamente para você criar uma situação de clube, de você e teus amigos ter a churrasqueira e eu ficar numa sala com meus amigos ali e não quero ninguém ali, nem olhando, nem trabalhando. Então isso aí. A gente teve a ideia de ter essa de clube, de você pagar até uma mensalidade e você ter a disponibilidade de poder jogar alguns torneios gratuitamente. E também alguns churrascos durante o mês, ali, quinzenal, a gente fazia uma festa com todo mundo. E a gente tentou fazer isso aí, a gente não teve muita parceria, ele foi tão dividido o pessoal ainda. É porque a galera até abraçar a causa, até né? Abraçar às vezes. Hoje em dia eu penso que tá muito forte nessa questão. Tá. A gente tenta banalizar ao máximo um pouco, a gente tenta mostrar, quer conhecer a casa, mostra, a gente mostra como é que funciona a casa, é assim, o valor é assado. É do mais transparente possível para você se sentir bem e você ver o que é o poker mesmo. O que é o esporte poker, o que ele está crescendo. Tem o pessoal que lá também monta as mesas via online também, para a galera que quer entrar online. Tem mesa online, então, você pode ter essa possibilidade de montar mesmo com seus amigos no poker de tarde. Então assim, ó, só não joga quem não quer. A gente fala que é um esporte elite financeira, mas a acessibilidade do poker hoje está aí para qualquer pessoa jogar, se joga em casa. Eu faço uma mesa, um home game todo sábado na minha casa com entrada de R$10. Se você quer jogar o poker da humildade, eu chamo lá. É, o poker do Discord, todo dia já tem um nome diferente. Lá, tem troféu, pila. Mandou confeccionar um troféu, o pior jogador. Do, então, isso é uma coisa bem legal, bacana, que une a galera. E é bem melhor do que, sei lá, às vezes jogar cacheta. É um pouquinho demorado, mas é um jogo que nem zufu. O cara tem que ser um pouco mais inteligente, o cara tem que estudar. Não basta simplesmente só dizer que vou jogar e pronto. Às vezes até joga, mas você não se mantém como um bom jogador no poker. Então é mesmo, Bigos? Exatamente. Na realidade, tu não vai... O home game, tu não vai exclusivamente pra ganhar. Sim, é querer, mais pra... É pelo momento de satisfação de estar com os amigos e você mesmo conseguir ter aquele desenvolvimento maior de você jogar toda semana e você ver como o poker abrange tanta coisa que muda, assim. Não é só seguir uma cartilha. Matemática. É. Sim. Tu não consegue só seguir uma cartilha e ganhar. É difícil. Mas agora até... Existe a possibilidade do cara roubar no poker? Não, já vi coisas assim do fato seguinte, do dealer
de alguma forma manipulado. Mal intencionado manipular o baralho. Que eu já vi dealers que fazem mágica com o baralho mesmo, fazem mágica. Então, coisa que ele faz ali, ele pode cortar para fazer tudo, ele consegue fazer a mesa girar de uma forma que ele queira, mais agressiva, mais carta alta, ele consegue ter isso aí. Então é um cara que tá ali 10 anos já, né, no ramo. O cara só ele embaralha, corta, te dá a carta, ele consegue te dar par de ases. Ele sabe aqui, a carta tal, que ele entregou sabe você. Ali. O cara é um monstro, já vi assim, fez na minha frente, coisa ali. Só que assim, hoje como a gente tem essas empresas, como tem a Kings Eventos, como tem a Showdown Eventos, que hoje é de Santa Catarina, que faz os eventos do Circuito Catarinense de Poker, como faz o BC Poker Fest, como faz o 100K Garantido, como a Alt faz aqui o 30K todo ano aqui lá. A gente sempre traz o pessoal muito profissional, a maioria de fora, justamente para você ter essa idoneidade no jogo, ser transparente, é porque, e você, né, jogar, porque na realidade, querendo ou não, é dinheiro. Tá ali jogando, tu não quer... Seja limpo, né? Sim. Então, a gente, da melhor forma possível, a gente faz isso. Beleza. Gabriel, o que você tem para falar para nós aí? Como começou a sua paixão pelo poker? Eu morei em Blumenau, quando fui fazer faculdade lá, comecei engenharia lá em Blumenau. E conheci o Enio Bozano, que era dono de uma casa de jogo em Blumenau, que era muito forte, era o presidente da Federação Catarinense, foi a casa que teve a iniciativa de trazer o poker em Santa Catarina. Fez uma casa em Blumenau e começou a propagar o poker em si, né? Essa ideia do poker. Então eles criaram a Federação Catarinense em Blumenau, junto com o Tito Feltrin, toda a família Feltrin, os irmãos ali montaram, e que é a BLUC, Associação Blumenauense de Carteado. Foi a primeira casa legalizada em Santa Catarina com alvará de casa referente a jogos, né? E daí lá fiquei 2 anos, trabalhei com ele 1 ano, sendo diretor de torneio, a gente sempre ia para Timbó e nas regiões fazer torneio, o catarinense em si. Geralmente, na época, dava em torno de 50, 100 jogadores a cada cidade. E em 2000, isso foi em 2006, por aí. Em 2010, eu tive a oportunidade de montar uma casa aqui em Lages. Falei com ele, eu quero montar, vamos abranger um pouco mais, vou para Lages, quero montar uma casa. Fui muito bem apoiado por eles, vamos montar, tal, explicou tudo. Dei uma assessoria jurídica ótima. Ficamos 1 ano aqui para fazer a casa. E a delegada não deixando, daí conseguimos um outro advogado, que ele pediu, o Luizinho Gox, quero até mandar um abraço para ele, foi o cara que conseguiu tudo. Quando a gente desistiu depois desse 1 ano, o Luizinho Gox, não, deixa para mim que eu, se você deixar, dê essa oportunidade, eu vou continuar tocando. E em 3 meses ele conseguiu esse mandato de segurança e daí estamos até hoje fazendo o jogo aí. Beleza, então era isso que a gente ia falar de poker, galera. O programa tá rolando ainda, quem se tiver mais alguma dúvida com o sorteio. A gente tá sorteando 2 Café Colonial, até que peço que você compartilhe aqui na tua página. Biguá, pra gente tá. Daqui a pouco tá quase, estamos chegando quase no final do programa, temos aí mais 15 minutos de programa. E pra gente, né, entrar em discussão mesmo agora, a gente vai pegar junto agora nessa pauta aí, que foi a questão da lei do Márcio Machado. Eu gostaria que os meus companheiros de bancada aqui, cada um dissesse sua opinião, assim, de uma maneira bem, bem breve, bem sucinta, do que tem a dizer sobre essa lei, o que você acha que vai te ferir diretamente, Biguá, o que você acha que vai acontecer. Você já chegou aqui dizendo que pode prejudicar a campanha do Márcio Machado. Quero começar com o Fufu. Fufu, o que você achou em relação a essa lei? Tá por, na verdade, tô por fora. Tá mais por fora que foi ver agora, fui procurar agora. Então, deixa o Fufu meio, vou deixar o Fufu dar uma estudada aqui. Fui dar uma Entra no... Tem o Wendell Graufner? Não, tem o blog? Não, o Andrew Graupner no Facebook ou o Rafael Araújo, que tu já vai entender a lei. Biguá, você que é um cara aí, blogueiro, formador de opinião, você que pode medir a fé tanto no mundo virtual como, né? Cara, na real. Verdade... O que tu tem a dizer de maneira bem breve? Assim, na verdade, assim, como eu penso, eu sou um cara que eu não bebo assim na avenida, assim, no caso. E tem muitas pessoas aqui em Lages que bebem na avenida aqui em Lages, aqui nas calçadas, enfim. E eu penso assim, cara, como o Márcio Machado foi o proponente dessa ação, no caso, e mais alguns vereadores ali que estiveram junto com eles ali, enfim, aprovaram a lei. Eu penso que pode prejudicar ou não, entendeu? Porque essas pessoas são jovens, são pessoas assim que o Márcio Machado sabe, ele sempre tá na rua com aquela mochila dele, tá sempre pedindo voto pra eleição dele. E é um cara que eu admiro muito pelo trabalho que ele faz,
né, um cara que é formado na política, um cara que entende realmente da política. O único vereador em Lages que entende da política, né, que é um cientista político, que é o Márcio Machado. E eu penso dessa forma, cara, tipo, pode prejudicar ou não pode prejudicar, sabe? Porque, que nem o Everton estava falando aqui, ele mandou uma mensagem pra gente aqui, que tinha pessoas que vinham de Correia Pinto para Lages beber na avenida. Eu até porque a lei lá em Correia Pinto ela já funciona, né? Sim, eu conheço pessoas de Correia Pinto que vêm para Lages pelo motivo desta lei, de não poder beber em via pública. E segundo eles, não mudou nada em segurança na cidade. É. Eu acho que acontece com o Correia Pinto muito por causa da BR também, né? Sim. Como já tinha lei da BR que você não podia nem vender bebida alcoólica em rodovia, e como ali o Correia Pinto praticamente é a principal onde todo mundo passa, ele influencia bem mais, eu acho. Mas pra concluir, sim, pode prejudicar ou não pode? Então, Bigota, tá mais indeciso. Eu tô mais perdido que guerra, né? Então, que segue tiroteio. Pois é, então aqui. Mas eu não sei, sabe? Tipo, eu falei muito sobre esse negócio, sabe? Eu conversei com o Chegou a colocar na tua. Sim, eu critiquei muito sobre essa questão. Mas eu não me preparei pra isso, entendeu? Pra falar que a gente escreve uma coisa e pra falar é outra coisa, entende? Pra você poder repassar a informação de forma correta pras pessoas que estão nos ouvindo, né? Nos vendo, enfim. Mas é isso, cara. Vamos ver. Aguardem, né? Porque os próximos capítulos. Porque assim, ó, a lei não tem uma semana, entendeu? Eu não sei o que realmente pode acontecer. A lei não tem uma semana, que eu digo, não tem um final de semana que a lei vai estar. Né, nas pessoas, enfim, que as pessoas vão ter aquela consciência, pô, é lei, pô, eu não posso beber, entende? Então a gente não pode estar aqui falando uma coisa assim que, né, que pode acontecer, entende? Eu não sei como é que vai ser a reação da polícia, se vai chegar chutando, se vai chegar, entendeu? Eu não sei, sabe? Só que falta, né? Só que falta, mas chega assim, chutando. Com bom senso, ó, é lei, não pode fazer mais isso, vocês têm que se retirar, até como a lei do som automotivo, do som alto. Teve uma época aqui em Lages que o som alto era cobrado assim, cara, baixa um pouquinho aí. Beleza, saí. Aí chamava a polícia de novo, cara, mais uma vez, abaixa, na terceira eu vou recolher teu som. Beleza, pá. Na terceira vez o cara chegava lá, cara, vim duas vezes aqui a polícia, né? Vim duas vezes aqui na tua casa, os moradores estão ligando, tá prejudicando todo mundo, então eu vou recolher teu som. Beleza, os caras ficavam loucos. Agora, a lei que tá hoje... A primeira vez que a polícia chegar no estabelecimento, chegar no teu carro, por exemplo, que tá o som alto, já pode recolher na hora, entendeu? Sim. Como acontece com esses carros de divulgação que passam pelo centro? De política, eu acho que esses caras... Politicamente falando, eu acho que eles não tem lei pra esse tipo de gente. A Ana perguntou aqui, Ana, prejudicar na questão da eleição do Márcio Machado, entendeu? Não é prejudicar as pessoas, é prejudicar na candidatura dele. Não sei, pode prejudicar ou não pode, entendeu? Assim como tem gente que está muito feliz com a lei. Claro, né? Assim, tem muita gente que vai apoiar, entendeu? Tipo, eu vou votar nesse cara porque... Bah, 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 bah. Mas tem muita gente, eu não vou votar mais nele porque ele prejudicou a nossa festa, por exemplo, nossa confraternização, a gente não está... Tem as pessoas que falam, eu não estou roubando, eu não estou matando, eu estou pagando a minha bebida com meu dinheiro, deixa eu... Entendeu? Tem pessoas que falam isso, entendeu? Então... Ana, pode prejudicar ou não? Tô sempre batendo a visão técnica. Pode prejudicar ou não pode. Deixa eu dar um resuminho, então, do que eu li. Nós estamos acabando 10 minutinhos, mas tempo não dá. Sim, ó, essa lei foi o seguinte: Márcio Machado, ele propôs para os colegas dele, de legislativo, né? Que fosse feito que fosse proibido ingerir bebidas alcoólicas em via pública, sendo rua ou calçada. Tá, tudo bem. O que isso pode interferir de maneira direta a pessoas de bem? Que não podem mais, por exemplo, vamos imaginar a calçada do Green Bar lá, que tem o... Translarge, né? É considerado, aquele parte externa do Green é considerado calçada. Ali não vai poder mais, proprietários dali não vão poder mais vender bebida agora pro pessoal ali, só vão poder beber dentro do Green Bar, né? O que o Márcio Machado quis interferir nesse ponto? Devido ao pessoal da Presidente Vargas, aqui eu que moro no Bailinho, que realmente a violência, esse pessoal que bebe ali, enche a cara e tudo mais, acaba, de certa forma, prejudicando os moradores dos arredores dessas regiões. Tanto é que nas postagens do Guri, principalmente as pessoas que eram a favor da lei, os moradores dos arredores dessas regiões que a gente já sabe que acontece esse tipo de coisa.
pode ferir tanto esse pessoal que vai lá, liga o som do carro, fica bebendo lá, briga, como pode ter ferido você, cidadão de bem, que, como eu falei, pode ir lá lavar teu carro no domingo, né? Chega uma visita, não pode tomar na frente de casa, que a lei pode estar te enquadrando. Mas tem multa que vai de R$700 a R$1.200 para quem for pego. Tudo bem. Quem vai estar fiscalizando isso aí? Os policiais, a polícia militar, os agentes de trânsito, que sabendo que vão poder entrar nessa empreitada. Não sei a partir de que dia. Futura guarda já vai estar valendo. É futura guarda municipal. Então, assim, é uma coisa que a gente... A hora que o primeiro cair, nós vamos entender como é que vai funcionar esse negócio. Mas resumindo o nosso programa, que eu falo bastante de festa, galera, o esquema na frente das baladas tá proibidaço se for realmente entrar essa lei. A gente queria muito, eu queria uma posição do Márcio Machado, que ele foi o criador, para saber qual foi mesmo o objetivo dele. Depois das eleições a gente pode trazer ele. A gente pode estar trazendo ele tudo. A Ana tá indagando também mais uma pergunta, e a questão do som alto, se vale para o pessoal que curte som, por que não vale para os políticos, né? Ana, isso aí... Cara, isso aí é uma quem pode assim, mais, chora menos. Né? Não tem. Isso aí, longe. Tem tanta coisa que pode para os políticos, e a gente for entrar nisso aí, dá assunto para nós ficar aqui. Pois é, cara, aqui, ó, tem o Everton que tá falando de novo aqui, o bar do Guaracá ali, tipo, tem aquela sim, galera que você não rola fora, mais, né? Não Domingão. Tem ali. Cara, eu não sei, só deixa eu não sei também, cara, tipo, se pode prejudicar a pessoa que tá bebendo ou o proprietário do bar? Os dois. Tem multa pro proprietário e tem multa pro usuário. Então, assim, ó. É como eu falei. Pegou, ceifou a coisa de uma maneira que não tem como. Era o povo lajeando reclama, né? Pô, onde é que eu vou? Não tem nada pra ir agora. Que hora ainda? Vai no shopping. Galera, tá abrindo dia 30 agora. A gente vai. Galera, estamos finalizando, estamos contabilizando o pessoal, mudando um pouquinho de assunto pessoal pro sorteio, né? Tem a questão do brasão também. A questão do brasão, acho que não vai dar tempo, nós estamos com o tempo estourando. Mas tá? Fala aí rapidinho então, Biguardo. Depois, enquanto isso, o Gabriel e o Fufu vão vamos falar. Atual. Eu acho que não tem muito o que acrescentar, né, Fufu, nessa questão. Não, eu acho que. É mais que a gente abordou tanto o lado bom quanto o lado ruim, né? Ruim. Qualquer dúvida é só chegar no Facebook, falar com a gente, que vai ser muito bem recebido, conhecer as dependências sim. Ali, conhecer um pouco mais do que é o esporte. E vai. A Ana também tá falando aqui. Deu pra entender bem. Gostei, Ana, tá participando bacana. Os PMs, por que os PMs? Imagine, se já não tem nos bairros, imagine fiscalizar. Foi uma das coisas que o pessoal também falou. Gabriel, falando em relação a isso ali, acho que não tem, né? A gente falou. Biguá falou tudo. Então, o Everton também mandou um abraço pra ele, a Ana, que participou aqui com a gente. Cara, isso aí é bom, é bacana, né? As pessoas. Ana, manda teu sobrenome pra tu participar do sorteio, tá? A Ana tá. E se apresente também, porque acho que a Ana é conhecida, porque ela tá bastante no meio dos assuntos aqui. Ela falou: brasão tá colocando lenha na fogueira pra criar mais brasa. Então tá. Biguas, fala do brasão aí. Cara, a questão é o seguinte: o brasão ele pediu pra ir embora, todo mundo sabe. Ele se queimou por 4 jogadores que foram demitidos. E todo mundo sabe que esses jogadores que foram demitidos eram jogadores que não tinha aquela panelinha com a diretoria, né? Porque toda diretoria, toda a galera tem a panelinha que o Rodrigo é meu, foi meu. Relaxa. Gabriel, né? Tá fora, por exemplo. Ou o Gabriel é meu, o Fofo tá, por exemplo, para não se queimar. Aí o que acontece? Eu peguei o Rodrigo e o Fufu, são meus, e mandei embora o Gabriel. Gabriel, ó, tchau pra ti, né? Não vai dar mais. E o que acontece? O Gabriel, ele é um cara fera. Ele manda bem no core ali. Por exemplo, ele é um cara fera na zaga. O cara era demais na zaga. Aí o Fufu se queimou. O Fufu é o brasão. Por exemplo, o Fufu se queimou. Daí, pô, mas o Gabriel joga pra caramba. Por que que mandar? Vou embora também. Cara, nem saber. Vou embora também. Foi isso que aconteceu, realmente. Aí o que acontece? Ele fez toda essa comentário, Facebook e tal, curtir e comentário. No final da história, o cara pediu pra voltar, brasão. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu sabia. Um blefe, assim. Pois é, óbvio. Quero voltar e tal, né? Enfim, blá, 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 blá. Beleza, não, vamos conversar. Só que a diretoria não quis. Bateu em cima e não quis. Aí foi indo. Eu recebi um comentário, eu recebi um boato, né? Conversas, né? Que eu escutei. Que o brasão pode voltar ao Inter, mas com o salário pela metade. Por exemplo, ele ganha 6 mil, ele vai ganhar 3 mil. Enfim, é isso que... Mas tem gente que fala, não, o brasão não vem mais. De novo, eu vou falar. Aguardem os próximos capítulos, tá? Galera, então vamos chegando ao fim de mais um programa. Eu quero terminar aqui com o sorteio dos dois cafés.
Tá, temos a, só para terminar aqui, deixa eu dar passado. Agenda de baladas da semana. Arena Quinta Pó, dia 25/9, Open para elas, Grupo Ousadia, DJ Juliano. Arena Sertaneja VIP, dia 24/9, Leandro Marques, Rodrigo e Eduardo e Wesley Oliveira. Eu Amo Funk no Companhia Limitada, sábado. Dia 27/9, Festa dos Calouros, DCE Uniplaque na Chácara Bom Jesus. Dia 27/9 também, Celebration Café Peão, né, que tá rolando de Leander Sá, de DJ Zando Fraga. E o Malbec Trio. E quinta... No Galeria, tá rolando a baladinha de sempre, no Dublin, no tal. Oh. No Dublin também tá, tem todo dia, o pessoal que teve aqui semana passada. Só um pouquinho pra mim finalizar isso aqui. Então assim, galera, agenda de balada, tá lá, a gente tá, pegou a agenda do Facebook hoje. Mas assim, ó, bastante opção nesse final de semana aqui na cidade de Lages. Igual rapidinho. Falou em balada, sobre movimento, shows e eventos, sobre o que fechou, né? Sobre. O que aconteceu? Ali vai abrir a Casas da Água ali na Movimento. Uhum, muita gente tava perguntando, tava falando que ia sair outra balada lá, então não vai ser. E embaixo, sabe onde que vai abrir? Estão falando, não sei se é verdade. Pode abrir embaixo do boliche. Ali onde quer a academia Leves tem. Leves tem? Então olha aí. Movimento ali. De novo eu vou falar. Aguardem os próximos capítulos. Tá? Vamos fazer um sorteio. Vamos fazer um sorteio aqui. Fufu, me diz um número de 1 a 20. De 1 a 20? Sim. 14. Beleza. Você quer a PMPG 15. Mais um número. De 1 a 20. 7. Beleza. O número da sorte. Ok, ele pegou pela metade. Ganhadores do café, então, foi a Cynthia Miller e o Everton Córdova. Vocês podem estar retirando com a gente, vai na nossa página do Facebook, se identifica que a gente vai estar passando para vocês detalhes. Café Colonial. Cafezão, hein? Café top lá em um painel. Vai lá, mas vai vazio. Vazio. Não janta, cara, não almoça no outro dia. Ó, eu, por exemplo, ó, tu vai sabadão lá, não almoça, por exemplo. Vai de tarde lá, toma uma já vinha, vai ali. Agendando, é sábado e domingo das 16 às 21 horas, às 22 horas de funcionamento. Então, Fufu tem que ir lá também. O Everton Córdova e a Cynthia Miller foram os ganhadores do Café Colonial. Fufu, quero que você peça, dê o seu aviso final aí. Querido, só um abraço, espero todos vocês na Alt. Espero que conheçam. Tenho explicado de forma que o povo entenda. Clara, né? Fala claro o que é o poker. E são todos bem-vindos pela Alt. Só chegar lá no Facebook e vamos recebê-los. Show de bola. Beleza. Gabriel, vamos fazer o seu final. Então, galera, me manifesto. Se solta, Gabriel. Vamos lá. E semana que vem seremos o pessoal do Sonora. Pessoal da Change e com a Arielle Tafarel, que também apresenta. Era pra ver o pessoal do shopping hoje, mas eles estão em Minas Gerais. Beleza. Então aí o Gabriel já deu quem vai estar aí semana que vem. Sonora, Arielle Tafarel e o pessoal da Sexta-feira. Change. Sexta-feira a gente vai ter um encontro lá no shopping, lá com os blogueiros, lá dentro, lá que o pessoal vai voltar. Então a gente já tem novidade e quarta-feira. Eu vou conversar com os caras pra gente trazer os caras aqui quarta-feira. Dá porque é muita agenda, né, cara? Dá o teu tchau aí, Biguá. Tchau, galera. Até mais. Galera, meu tchau. Quarta-feira que vem a gente tá de volta a partir das 22h30, 11 horas, porque tem jogo do Inter. A gente divulga nas redes sociais. O Gabriel já falou quem vai ser o nosso próximo convidado da quarta-feira que vem. Então, assim, já quero agradecer a todo mundo que esteve presente com nós, o Everton, toda a galera que foi os ganhadores do sorteio. Entre em contato com nós na página. E é isso aí. Até mais. Até quarta que vem. Não valeu. Deixe sendo de assim, assistir, Miller, curtir um abraço. E compartilhar. Um abraço. Dançar, até mais. Yeah.